Se você está procurando uma lavadora de alta pressão mais potente para poder comprar, provavelmente quer algo que realmente dê conta da sujeira pesada, mas sem perder tempo, né? Nesse vídeo aqui eu separei 3 opções que focam justamente em potência de verdade. Eu vou analisar pressão, vazão de água, durabilidade do motor, recursos extras e principalmente para que tipo de uso cada modelo vai fazer mais sentido, desde uma limpeza doméstica mais pesada até um uso mais intenso e frequente. Os links de compra com os melhores preços vão ficar aqui na descrição, já organizadinhos para facilitar a sua escolha. E se esse tipo de comparação direta te ajuda a decidir melhor, então já vale se inscrever aqui no canal para você não perder os próximos vídeos. Fechado? Agora bora conhecer o primeiro modelo aqui da nossa lista. Para a gente começar, o primeiro modelo aqui é a VAP Combat Turbo 2600, que já entra como uma opção para quem precisa de força de verdade no dia a dia. Aqui ela é indicada principalmente para quem lida com sujeira mais pesada, calçadas com limo, muros encardidos, garagem ou até lavagem pesada de carro. Se liga aqui, o principal diferencial é o conjunto com motor de indução, mais o bico turbo, que entrega mais durabilidade e um jato realmente agressivo quando é necessário. Na prática, os 2100 PSI com vazão de 360 litros por hora dão conta de remover sujeira incrustada sem precisar ficar esfregando. E o bico turbo faz bastante diferença nesse cenário, porque ele acaba criando um jato rotativo que arranca a sujeira com mais facilidade. Legal, né? Tem também o bico regulável que ajuda quando você precisa de algo mais controlado, como no caso aí de usar no carro para preservar a pintura. Tem um outro ponto importante que é o motor de indução. Então ele permite em um uso mais contínuo, sem aquela limitação de parar a cada poucos minutos, além de ser mais silencioso e durável quando a gente compara com modelos mais simples. Falando do sistema Stop Total, também vai ser útil no uso diário, então desliga o motor automaticamente quando você solta ali o gatilho. Em termos de uso geral, é uma lavadora intermediária puxando aí para o semi-profissional. Funciona bem tanto para o uso doméstico pesado, quanto para quem usa com mais frequência aí durante a semana. Por outro lado, acaba sendo aí um modelo e um equipamento mais robusto. O peso é de cerca de uns 10 kg e a mangueira é mais rígida, então pode atrapalhar um pouquinho na mobilidade, principalmente nos espaços menores ou em situações de escada. O sistema de detergente não é integrado, então vai exigir troca de acessório aí durante o uso. Num geral, faz mais sentido para quem quer potência consistente e não quer ficar lidando aí ou limitado com lavadoras mais básicas. O preço médio está na faixa de R$ 899, mas se você quiser garantir a sua pagando o melhor preço, dá uma olhadinha no link que está aí na descrição. Antes da gente seguir aqui para a próxima lavadora, deixa eu te dar uma dica rápida, mas assim, só se você gosta de comprar bem e economizar. Eu tenho um canal no WhatsApp e é um espaço onde eu envio cupons de desconto, mando ofertas todos os dias, tá? Com produtos em geral. Então tem eletrônico, tem eletrodoméstico, itens para casa e muito mais, sempre aqui das principais lojas da internet. E é nesse lugar onde eu aviso quando aparece promoção de verdade, quando tem queda no preço ou cupom por tempo limitado. O melhor é que o grupo é gratuito, não tem spam, só tem oferta que realmente vale a pena. O link tá aí na descrição, o QR Code tá aparecendo aí na tela se você quiser entrar agora. Seguindo para a segunda opção, a gente tem a Bosch GHP 200, e ela entra como uma alternativa um pouco mais equilibrada quando a gente fala de potência e de praticidade. Ela faz mais sentido para quem quer uma lavadora forte, mas com foco em mobilidade e facilidade no dia a dia, seja para um uso residencial mais frequente ou até para um uso leve mais profissional, como a limpeza de carro, de quintal ou até de áreas externas. Falando do desempenho, ela entrega aí até 2.000 PSI com motor de 1.700 watts, ficando bem próxima do modelo anterior quando a gente pensa em força, mas com uma proposta um pouco mais versátil. Por quê? O jato turbo resolve sujeira bem pesada e o bico variável permite ajustar o leque para usos mais delicados, como aí pinturas automotivas. E tem um ponto que chama bastante atenção, que é o conjunto mais compacto e mais leve. Aqui tem cerca de 8 kg e a alça é dobrável, então facilita bastante no transporte, principalmente na hora de armazenar. E a mangueira também tem 6 metros, então dá um alcance bem melhor no uso prático. Um outro destaque é o sistema de filtragem dupla, que vai ajudar a proteger o equipamento contra impurezas, né? Porque isso é bem importante, principalmente se você usa água aí de caixa d'água ou de locais que tenham resíduos. As conexões rápidas também vão agilizar bastante o uso, sem precisar ficar rosqueando tudo o tempo todo. Por outro lado, vamos falar de algumas limitações. A vazão é mais moderada, então em áreas muito grandes pode levar um pouco mais de tempo quando a gente compara com modelos mais robustos. E a mangueira também é um pouco mais rígida, o que pode acabar incomodando aí para o uso contínuo.
O aplicador de detergente ele é básico, então não tem foco naquela espuma mais densa, tá? Pra gente resumir, vai ser uma lavadora aqui que faz mais sentido para quem quer potência, com praticidade, mas sem precisar de um equipamento tão pesado ou voltado para um uso mais intenso. O preço desce um pouquinho, tá na faixa de R$ 999 e eu vou deixar o link de compra com os valores atualizados aí na descrição. E para fechar a lista tem a VAP Premier 2600 e aqui esse modelo é indicado para quem precisa lidar com sujeira mais pesada com bastante frequência, como quintal, garagem, muro ou até lavagem de carro, mas ainda dentro de um uso doméstico mais intenso, tá? Na prática ela trabalha com 1.800 watts de potência até 2.000 PSI, o que já entrega força suficiente para poder remover aquela sujeira que normalmente está mais incrustada ali, ok? O bico turbo ele ajuda bastante nesse cenário, principalmente em limo e também em sujeira mais antiga, enquanto o bico regulável ele permite adaptar o jato para usos mais delicados. Falando da construção, ela combina uma bomba axial com pistões em aço inox, o que contribui para poder trazer mais durabilidade dentro dessa proposta. Ela também traz recursos básicos bem importantes como o stop total, o engate rápido e o aplicador de detergente, o que deixa esse uso mais direto no dia a dia. Um ponto positivo é a mobilidade. Aqui ela tem cerca de 7,5 kg, tem rodas e é mais fácil de transportar do que modelos mais robustos, além de ter uma organização integrada para poder colocar mangueira e os acessórios, o que ajuda muito na hora de guardar. Por outro lado, é importante considerar as limitações. Por ter um motor universal, ela é um pouco mais barulhenta e não vai ser indicada para um uso contínuo muito prolongado. O ideal é você trabalhar em ciclos que tenham pausa, ok? E a mangueira também de 5 metros, ela pode limitar um pouquinho o alcance em áreas muito maiores, né? Exigindo reposicionar a máquina. Mas, no geral, vai fazer bastante sentido para quem quer uma lavadora potente para o uso doméstico frequente, mas sem precisar investir num equipamento mais pesado ou em produtos de linha profissional. O preço médio aqui está na faixa de R$ 1.099, com link de compra na descrição. E agora eu quero saber de você. Qual dessas lavadoras faz mais sentido para a rotina que você tem hoje, hein? É um uso leve, uma limpeza mais pesada ou algo mais frequente? Deixa aqui nos comentários como é que você pretende usar, porque isso ajuda não só na sua escolha, mas também mostra para outras pessoas uma forma de ajudar, porque elas também ficam em dúvida, né? Lembrando que os links com os melhores preços atualizadinhos, todos vão ficar aqui na descrição do vídeo, é só clicar e conferir, fechado? E se é um tipo de conteúdo direto ao ponto que te ajuda na decisão, então vale se inscrever aqui no canal para você não perder os próximos comparativos. Joia? No mais é isso, a gente se vê num próximo vídeo, um grande abraço e tchau!